porta traseira direita tá com um barulhinho chato, como se alguma coisa estivesse solta. Não sei se dá pra perceber. Vou abrir essa forração para ver se eu consigo identificar alguma coisa aqui que dá para reparar. Começou tem pouco tempo, mas já está me irritando. Bom que essa forração ela é muito simples de ser removida, né? Você tira essa moldura, tira aqui também a moldura do puxador ali, né? E esses torques que tem aqui, ó. Acho que tem uns aqui embaixo também. Deixa eu ver se tem alguns aqui embaixo. Na dianteira tem, na traseira não tem nenhum aqui embaixo não. E tem outro aqui. E um aqui do lado também. 4 parafusos ao todo. É uma correção que são 5 parafusos, né? 2 de cá. Tem um escondido aqui. Tem esse. E tem um aqui embaixo. Além do parafuso para tirar essa moldura, né, do vidro. Com ele solto, aí fica fácil, ele fica solto assim, ó. E você vem e puxa ele pra cima, que ele vai sair por completo. Aqui tá a forração, muito bem acabada, né? Ela é toda colada aqui, ó. Dá até um trabalho pra tirar. Aí o barulho tá aqui, ó. Bem no motorzinho da máquina de vidro. Vou ver se eu consigo fixar ela melhor aqui. Se é rebite ou se é parafuso. Que às vezes está um pouco mais solto. Ó, o problema que eu identifiquei aqui, porque a peça está com uma leve folga, por causa desse rebite aqui, ó. Tem até sinal, tá até marcado aqui, ó. Aí eu vou tirar esse rebite e vou colocar um novo. Tive que tirar essa moldurinha plástica que fica aqui para ter acesso, né? Ela também é com rebites. Restaurei os rebites aqui, ó. Dei mais pressão nesse parafuso, mas melhorou, mas não resolveu. Aí eu vou trocar esse rebite mesmo. Quebrei, né, com uma furadeira aqui, ó, o antigo rebite. Coloquei o novo. Coloquei esse rebite aqui. Agora ele já não mexe mais. Ó, já tá fixo. Acabou o barulho da porta. Agora é silêncio, só montar tudo e vai estar resolvido. Aí peça montada novamente, rebitada já. O forro aqui ele é colado, é uma cola muito forte que tem. E agora é só montar a forração, né? Que lá da forração é esse parafuso e está resolvido. Não faz mais barulho, não bate mais. Ó. Já é uma fechada seca. Resolvido um barulhinho que estava me irritando. Pronto, finalizado. Forração aqui novamente instalada. Agora não tem mais aquele barulho chato. E é isso aí.